Welcome to ANJELL'S Animal Planet. Tirar da estrada, né? Que pode passar carro, né? Uhum. Vamos pegar ele? Pega e tira a estrada. Passar um carro, matar. Manda pra ali, ó. Lá. Se o pessoal tivesse visto. Não, não, moço. Lá dentro, ó. Mas deixa ele aí, pô. Vou jogar o bicho.